Olha, já vou avisando a você, tá? Já salva esse vídeo. Essa dica aí, ó, de ouro. Pra você ainda que quer fazer uma renda extra, melhor ainda. Dá pra fazer uma renda extra bacana, é uma sobremesa dessa aí, top. Ai, ai. Eu tô falando pra você. E outra, já manda pra geral logo isso aí, vá, espalha esse trem aí, por favor, tá? Ah, mas você só passa essas coisas pra gente engordar, rapaz, você come, né? Nem todo mundo treina, mas come. Gosta de um docinho, né? Você então, que eu tô ligado. Receita completa na descrição do vídeo, não tem como errar. Por favor, manda pra geral aí e segue e compartilha. Valeu!